Se você é médico e deseja atuar na rede municipal de saúde aqui de Maringá, fica de olho, porque o credenciamento foi prorrogado até o dia 26. Documentos podem ser entregues das 8 da manhã às 11h30 ou de 1 até às 4 da tarde na diretoria de licitação que fica no segundo andar do Paço Municipal. A segunda fase do credenciamento, que é a análise de documentos, começa dia 29 deste mês também na diretoria de licitação. Para conferir o edital ou tirar algumas dúvidas, basta acessar o site da Prefeitura, que é o www.maringá.pr.gov.br.